A candidata à Prefeitura de Ibiporã, Sandra Moya, do PSD, não vai participar do debate da TV Tarobá marcado para agora à noite. A assessoria informou no final da manhã que a candidata teve fortes dores abdominais e está internada no Hospital Evangélico de Londrina. No início da tarde, foi apresentado um atestado médico à emissora. A TV Tarobá chegou a propor uma nova data para o debate, mas Sandra Moya abriu mão do espaço e optou por liberar a participação do candidato do PMDB, João Coloniese, que vai ocupar o tempo total no formato de entrevista. O programa começa logo mais às 10h15 da noite e terá a duração de meia hora. E a lei permite isso, né? Exatamente, Patrícia. Os dois candidatos concordaram com isso, né? O, o representante. Da Sandra e o representante do João Coloniese aceitaram, assinaram um documento uhum. aqui que foi entregue também à Justiça Eleitoral, uma cópia para cada, cada um. E aqui está o atestado médico entregue pela coligação da candidata Sandra Moya. Esse atestado aqui é assinado pelo doutor Júlio Mascarenhas, ele é cirurgião, tem um. Um atendimento ali no hospital evangélico e foi ele quem emitiu este é, atestado, né? E nós também, né? A nossa produção confirmou todas as informações e hoje o dia foi para tentar formatar isso, né? Porque no dia do debate, quando a gente mobiliza 20 pessoas, pelo menos, uhum. para fazer... Toda a retaguarda, com câmeras, com áudio, com... enfim, toda a equipe trabalhando, a nossa equipe do jornalismo também que, que cobre os debates. Então, para ajustar tudo isso, passamos o dia hoje tratando desse assunto. Então, como foi dito aí na nota da Patrícia, nós teremos hoje o quê? Uma entrevista com o candidato João Coloniese. No horário que seria o debate, no mesmo cenário, no mesmo espaço, com o púlpito. É? Aquele mesmo formato do debate que você assistiu, por exemplo, o debate de Londrina, nós teremos a entrevista com o candidato, já que a candidata Sandra Moya está hospitalizada, a nós, inclusive, desejamos uma breve recuperação. E o candidato João Coloniese, então, participará deste, desta entrevista. Ai, ah, qual é o tema da entrevista? O tema da entrevista, ou os temas da entrevista, serão aqueles que o telespectador, que o eleitor de Biporã elegeu. Porque, durante a produção do debate, a nossa equipe de jornalismo vai até a cidade e coloca o eleitor para fazer perguntas para o candidato. Então, as equipes vão lá, fazem várias perguntas, fazem dezenas de perguntas e nós selecionamos as melhores perguntas, as perguntas mais bem elaboradas. Só que percebe-se que os temas são recorrentes. Saúde, educação, segurança, geração de empregos, meio ambiente, esses assuntos estão é, praticamente em todas as cidades, estão na boca do povo de todas as cidades onde nós estamos fazendo os debates. Então nós vamos ter a partir das 10 e 15 da noite esse formato diferente, né, inusitado aqui na TV Tarobá. isso nunca aconteceu, mas foi o que as duas coligações decidiram e nós apenas fizemos a intermediação para que isso ocorresse e que... Conseguíssemos também é, colocar no ar, já que a nossa grade né, estava, o horário já estava reservado para este encontro.